se encontra no Evangelho de João, capítulo 14, versículo 1. Que diz assim: Não se turbe o vosso coração. Crê em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vos teria dito: vou preparar-vos lugar. Deus maravilhoso. Eu ouvi uma vez ler no teu livro o que o Senhor fez. Faz mais uma vez.